hoje uma fogueira na casa da minha tia. Fala. E aí, pessoal? Eita, o pulmão vai caindo. Fala. Aí, pessoal, a gente chegamos na fogueira. Tá quente, hein, filha? Tá quente pra caramba. A gente vai comer milho assado. A gente tá comendo torta. A gente vai comer coxinha. Olha lá, fogueirão, que é uma fogo. Fogo. Gente, e ainda eu já tô queimando dessa fogueira. É muito quente. Tá passando calor, Lorena? Eu amo. Eu tô passando. Esquece de comprar marshmallow. Oi, gente. Eu sou a Yaya. E o Henriquinho não veio porque ele tem medo. E aí, não é medo não, ele não gosta muito, né? Olha o fogaréu aí, pessoal, ó. Lolo! E aí, filha? E o milhão aí? Tá bom. Gostou? Eu amei. É? Depois eu já comi marshmallow. E olha os cachorrinhos aqui. Mostra o cachorrinho, mostra pra nós. Eles estão aqui dentro. Que anunciava Sai daí, cachorro, Caleb. Ô, Caleb. Eu não mexi. Tá marshmallow. Gostoso? Que delícia. Viu gostoso? Aí. Faz assim, ó. Porque no fogo ele Gostoso. vai queimar. Deixa a mamãe segurar aqui. Ah! Pronto. Pronto, Caleb. Já colocou. Vai pra lá comer, vai. Tá gostoso? Tá? Ficou? Ficou bom? Tá aqui, mano. O seu sim. Ficou bom. Já tá. O seu já tá bom. Ficou muito bom também. Ficou gostoso? Ficou uma delícia? Ficou? Sim, hein? Tem mais? Tinha muitas coisas gostosas. Milho assado. Caldo. Canjica. Uma delícia, um monte de coisa delícia.